Destaque internacional, o presidente Donald Trump e um reverendo ativista negro de direitos civis trocam farpas nas redes sociais. Em áudio e vídeo, reportagem de Mariana Giangiacomo. O presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, se envolveu em mais uma polêmica nas redes sociais, desta vez com o reverendo e ativista negro de direitos civis, Al Sharpton. Tudo começou quando Trump publicou um tweet criticando o representante do 7º Distrito Congressional de Maryland, o democrata Elijah Cummings, que também é o presidente do Comitê de Supervisão da Câmara e costuma fazer críticas a Trump. No último sábado, Trump acusou Cummings de agir como um bully, gritando e criticando as condições da fronteira sul dos Estados Unidos, quando o distrito dele, na cidade de Baltimore, está em uma situação muito pior e é muito mais perigoso. Trump também disse que o distrito de Cummings é nojento e infestado de ratos. Na segunda-feira, o reverendo e ativista negro de direitos civis, Al Sharpton, foi até Baltimore, que é uma das cidades com maior porcentagem de população negra dos Estados Unidos. O reverendo deu uma entrevista coletiva e disse que Trump é um homem imaturo que ataca a todos e não aguenta críticas. O ativista também falou que, apesar disso, o presidente dos Estados Unidos prefere dirigir suas críticas aos adversários negros, acusando Trump indiretamente de racismo. Mas Donald Trump e Al Sharpton se conhecem há muito tempo. São dois personagens famosos em Nova York, com uma relação que varia entre o ódio e a amizade, conforme a conveniência. Al Sharpton publicou no Twitter uma foto de 2006 em que aparece ao lado de Trump, do cantor James Brown e do ativista político Jesse Jackson. Sharpton escreveu na legenda: Trump dizendo a James Brown e Jesse Jackson por que ele respeita meu trabalho. Outro clima agora. Já Trump publicou uma foto de Sharpton no caminho para a entrevista em Baltimore e escreveu na legenda: faz 25 anos que eu conheço Al. Já fui a lutas com ele, a gente sempre se deu bem, ele me pedia vários favores. Trump continuou a legenda da foto dizendo: Al é um vigarista, um encrenqueiro que sempre procura levar vantagem. Ele odeia brancos e policiais. Al Sharpton respondeu dizendo: Trump me acusa de ser encrenqueiro e vigarista. Eu arrumo encrencas mesmo para quem é intolerante. Se ele realmente me achasse um vigarista, iria me querer no gabinete dele. Trump aproveitou a troca de farpas para mencionar as eleições de 2020, em que espera conseguir o segundo mandato como presidente dos Estados Unidos. Em outro tweet, escreveu: se os democratas vão defender o esquadrão da esquerda radical e a Baltimore fracassada do rei Elijah, a estrada para 2020 será longa. Alexandre. O presidente Trump está correto, ele foi atacado, essa coisa de puxar a carta do racismo é uma estratégia da esquerda no mundo inteiro e nasce muito do politicamente correto da esquerda americana, onde a esquerda nossa aqui é apenas repetidora desse expediente. De qualquer jeito, o Al Sharpton é realmente um sujeito que é um vigarista, que se apropria de lutas legítimas para poder ganhar dinheiro, ganhar poder. Ele já pediu morte de policiais, já pediu morte de brancos, é um sujeito asqueroso. Enfim, ele é uma pessoa que não merece credibilidade. Baltimore é uma cidade que realmente está destruída muito em função do Partido Democrata que controla a cidade há muitos anos, e as críticas são corretas. Não acredita? Dá uma olhada, vai lá em Baltimore, entra no Google, dá uma busca e vê o que os democratas fizeram com aquela cidade.